Olá, pessoal. Estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? Senhoras, a torcida senhores, compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Detou a batida! Çalhanoğlu. Bom, aí está o artilheiro, campeão, herói, enfim, tudo o que você quiser. Lionel Messi é inigualável. Na história do futebol, há provas. Chutou! Gol! Que ótimo momento para ficar em vantagem! Golaço! Um gol de craque! Belo lance para abrir o placar, Milton. Não tem como não elogiar um jogador que tem a qualidade técnica para fazer isso. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Boa jogada. Foi bem para interceptar o passe. O goleiro manda para frente. Çalhanoğlu. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Recebe Eto'o. Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas pro gol. A defesa não tá deixando o cara dominar e girar para finalizar. Robertson. Paulinho. O lance está parado, marcado impedimento. Messi está tentando abrir espaço pela direita. O Barella. É o tipo de situação que eles querem aproveitar. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. A batida! Gol! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Eu adoro esse perde-pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Estamos agora com 2 a 0 no placar. Os caras já marcaram 1, já marcaram 2 gols. Se vão marcar 3, aí já é problema da defesa ou do adversário. Porque vontade e bola eles têm. Que beleza. Messi! A batida, golaço! Ele solta uma cacetada na bola e marca de fora da área. Um golaço que entra para a galeria de pinturas. Que golaço! Para quem tinha alguma dúvida, tá aí a resposta. Para o Galatasaray, aos 24 minutos do primeiro ele tempo, teve muita jogador, tranquilidade para driblar e finalizar. E a gente também tem que destacar como ele estava sendo bem marcado no lance. Mesmo assim, ele conseguiu uma brecha e foi o suficiente para conseguir finalizar e marcar. É impressionante. O jogo está totalmente sob controle. Vem a batida! Que passeio do time hoje! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro.
Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Já dá pra dizer que a fatura tá liquidada. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Recebe Messi. Eto'o está impedido. Bandeira marcou. Pirlo mandou a bola pro ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. De Bruyne. De Bruyne, a batida. Boa defesa. Uma aula, uma palestra de contragolpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. É o primeiro escanteio da partida. E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. Bateu pro gol. Defendeu o goleiro. Os caras estão meio no desespero, chutando de longe, do jeito que dá, até ser muito jeito, né? Assim não vai pra lugar nenhum. Aliás, nem a bola, né? Vai bem longe do gol. De bala. Chutou. E é gol! Não vale mais nada. Está marcado o impedimento. Às vezes a arbitragem tem que esperar um pouquinho para tomar a decisão, mas quando acerta só dá para bater palma. A torcida pode ficar irritada, mas entendo que eles acertaram. Aqui de cima a gente ficou na dúvida, mas ele marcou. Mais uma tentativa que não dá em nada. Messi. Meteu ali por entre os adversários. O jogo é parado pelo bandeira, tem impedimento ali. Arriscou o lançamento longo pra ninguém, pra ninguém. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Nesta. Tomou a bola na hora certa. Boa chance de contragolpe. Chance para Dybala. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Nesta. Tem muito espaço. A chance é boa. Robertson chegou rasgando e roubou a bola. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. A metida de bola. Bola por cima, para a ponta. Çalhanoğlu. Chegou em cima na hora certa. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Despachou para longe. Fim do primeiro tempo. Este primeiro tempo foi surreal. Para um lado foi sonho, para o outro pesadelo. Ainda tem muito jogo pela frente, mas não parece que as coisas vão mudar muito. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. No primeiro tempo já foi um chocolate, hein? Uma humilhação. E pode aumentar no segundo tempo.
Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. Quem recebe é Paulinho. De Bruyne, bola para ele na lateral. Desarmou e ficou com ela. Recebe De Bruyne. Olha a chance. Gol! E o time mexe no placar. Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting. O que é que você achou do gol, Mauro? Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Eles não desistiram até conseguir o gol de honra. Eto'o. Tem que sair na velocidade, a hora é essa. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. A metida de bola para frente. Agora é com o Messi. Boa bola. Eto'o foi pego ali em impedimento. Quem é acionado é Haaland. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Dybala. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Público presente na partida Messi. De hoje. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Tentou o passe. Esta. O passe não foi bom. Diogo Dalot. Passe fora do prumo, hein? Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Acionado Dybala. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Çalhanoğlu. Vem a batida! E é escanteio. Ele tá pronto para cobrar o escanteio. Diogo Dalot se antecipou bem e cortou o passe. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Quem é acionado é Haaland. A metida de bola. Recebe De Bruyne. Ele estava alerta, cortou o passe. Parece que ele não queria arriscar. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Vem a batida! Foi lá e não perdoou. A vantagem só aumenta, sem dó nem piedade. Uma chance dessas não se perde, ele não perdoou. O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro. Gol de oportunismo. 31 minutos do segundo tempo pelo jogador, camisa 20. Substituição. Tem mudança, hein? E acho que já estava para acontecer faz um tempinho.
Snyder é chamado para entrar em campo. Aplausos da torcida. Um cara desse não pode ficar no banco, não. Tem muita gente feliz, claro, da torcida pela entrada dele. Que exibição de gala! Que fase! Eles estão detonando! Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Ele viu uma boa opção na frente. Messi fez uma bela jogada. Chutou! Golaço! Gol! Messi! Um golaço! Estamos presenciando um massacre em campo. Que fase a desse time! Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? O ataque está simplesmente avassalador hoje. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Snyder, um jogador que merecidamente recebe todos os louvores. Bola enfiada entre a marcação. Eto'o cruza. Acertou o tempo de bola, em bela entrada. O passe não foi bom. Dybala, a batida pro gol. E é gol! E eles não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Você tem que sempre respeitar o adversário, não é para humilhar. É até porque, para respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol, viu? 43 minutos do segundo tempo pelo é o terceiro dele na partida. Pode chamar de hat-trick, 3 em 1, barba, cabelo e bigode, o que você quiser. Eu chamo de talento, de vocação pro gol. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? O De Ligt. Robertson. Foram indicados Paulinho. 4 minutos de acréscimo. Lança o companheiro ali na ponta. Diogo Dalot cruza. Snyder. Estava muito atento no lance. Jogou a bola lá pra frente. Dybala. Pra sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. Recebe Eto'o. Olha o chute. Mandou pra rede. Gol! Ih, rapaz. Eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Acabou. Fim de jogo. O time dominou totalmente a partida. Não foi ameaçado em nenhum momento. Ao contrário, né? Cada ataque tinha jeito de gol. Dybala veio com todo o gás para o jogo de hoje. Merece todos os aplausos. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Galatasaray tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas, atacando pelo meio e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.
Thank you.